Fala Cremildo, fala Cremilda! Hoje nós vamos falar de literatura, mas não é literatura qualquer não, nós vamos falar da literatura portuguesa lá no naturalismo, realismo com essa de Queiroz. Quem foi ele, gente? Esse é o tal do Mulas! Então, se você quer saber mais, precisa estudar isso aí, fica comigo até o final deste vídeo, é claro, já deixa aquele seu like para ajudar, beleza? Essa de Queiroz, ele é um escritor português, o nome é José Maria Eça de Queiroz. Nasceu no dia 25 de novembro de 1845, lá na Póvoa de Varzim, tá? Ele era filho de um magistrado também, o pai dele também era escritor, e morreu no dia 16 de agosto de 1900 em Paris. Para vocês terem uma noção da importância dele, ele é considerado um dos maiores romancistas de toda a literatura portuguesa e o primeiro e principal escritor realista português. Renovador, profundo e uma perspicácia assim, muito grande da nossa prosa literária. O que é prosa, gente? Lembrando, prosa, essas são as histórias que a gente conhece, do jeito que a gente conhece, com personagens, narrador, aquele enredo todo. Não é livro de poesia. Ele escrevia, então, histórias com personagens, narrador, parágrafos, travessão, aquela coisa toda que vocês já conhecem, beleza? Então vamos falar um pouquinho mais agora sobre as características que fizeram desse cara um grande escritor. Então, por que que ele é considerado um dos principais escritores realistas lá de Portugal, tá? Mas não é só em Portugal, não. Tá? O Brasil também, nós aqui brasileiros, ele também é muito importante. Vai haver uma tretazinha aí, vai rolar um pouquinho de desavença entre ele e um tal de Machado de Assis, que vai ficar um assunto para outro vídeo. Eu estou sentindo uma treta! Além disso, ele tinha uma grande capacidade de observação. Como assim observação? Ele olhava o ser humano, olhava os comportamentos da sociedade e retratava tudo isso através da escrita, então ele tinha um olhar observador, principalmente da burguesia do século XIX, né? Então, burguesia ali, sempre muito criticada pelos escritores do realismo, naturalismo, e essa de Queiroz não deixa de fazer isso. Também vamos ver a sua vocação polemista. Ó, que é vocação polemista? O cara gostava de causar polêmica. Logo no primeiro livro ele já chega chutando o pau da barraca, metendo o pau na igreja, mostrando um padre que comete um crime. É o quê? Opa, crime? É um crime de adultério, gente. Um crime de se relacionar com uma mulher sendo padre. Então, se liga só que a gente vai falar das três obras dele. E é claro que eu vou falar sobre isso. Quais são as suas principais obras? Eu não vou falar porque o horário não permite, mano. Não, calma lá! Ele tem três grandes livros aí. A primeira é O Crime do Padre Amado. Padre Amado? Não, Padre Amaro, gente. Desculpa aí. O Crime do Padre Amaro. Outro é Os Maias. E também O Primo Basílio. Essas três histórias são as principais desse escritor. E nós aqui no Brasil também precisamos estudar esses três textos aí da literatura portuguesa. Se liga só então na primeira. O Crime do Padre Amaro. Publicado em 1875. Tem filme também ali na Netflix, tá bom? Pra você que quer assistir, tem preguiça de ler ou que gosta de assistir filmes também. Esse daqui é muito bom, O Crime do Padre Amaro. Dá uma olhadinha lá. Eu não vou falar aqui da história em si, mas eu vou trazer as características marcantes do naturalismo realismo do Eça de Queiroz na obra, tá bom? Então, primeira é grande obra realista do autor. Por que realista? Porque ali ele faz ele usa aquelas características do realismo, né? Uma grande descrição, um caráter não subjetivo, mas muito objetivo. Quer dizer, ele olha o personagem com o olhar de fora, mostrando as suas relações, as suas motivações, não de maneira íntima, subjetiva, mas de uma maneira crítica, né? Uma maneira seca. E ali ele critica a igreja. E ele rompe principalmente com a estética romântica, aquela coisa de, o padre, o santo, a mulher, aquela coisa idealizada. Aqui ele vai mostrando mais a realidade, por isso que realismo, ele vai mostrando a realidade dos seres humanos. E também traz uma literatura engajada, isto é, o que é engajamento aqui? Não é like, deixar o seu like, não. Engajamento ali na obra quer dizer que é uma obra que tá fechada junto com a polêmica do momento, que faz você como leitor se conscientizar dos problemas sociais envolvendo ali, né? Principalmente aquela coisa meio forçada de ser padre. Vai falar um pouco sobre isso a obra, tá bom? Tá bom. A segunda grande obra, O Primo Basílio, publicada só 3 anos depois. Essa obra
já é uma obra um pouco diferente. Ele é não vai tratar assim, de uma polêmica muito grande envolvendo situações como a igreja ou a burguesia, mas ele vai mostrar ali a vida da burguesia mais íntima, o dia a dia. Só que o Essa de Queiroz, ele tem uma característica muito interessante. O que ele gosta de fazer? Ele gosta de trabalhar com muitos detalhes, então ele vai mostrar ali na obra de maneira minuciosa cada detalhe. Só falta falar quantos fios de cabelo tem a cabeça de cada personagem ali, porque ele é muito detalhado. Se você não gosta de uma obra muito detalhada, muito parada, essa aqui não serve. Agora, se você gosta de se prender nos detalhes, de ver, de imaginar cada coisa, Essa de Queiroz faz isso de uma maneira estupenda, então você vai imaginando perfeitamente a cena. Outra coisa que ele também faz, ele gosta de debater ali as ideias das classes sociais. Então nessa história nós temos uma patroa e uma criada e a relação é nada amistosa entre elas, tá bom? Então ali tem uma relação um pouco mais agressiva, principalmente da parte da patroa em relação à criada. E depois a criada pega um flagra da patroa com o primozinho dela, o tal do primo Basílio. E aí o rolo da história tudo gira em cima disso. Então, se você quer essa mesma história cheia de fofoca, cheia de intriga, triângulo amoroso, essa é muito boa. É a verdade, não minto. Antes da gente ir para o último, que é Os Maias, não esquece já de deixar o seu like, se inscrever no canal, me dá uma força aí pro canal subir, né? Deixa um comentário também para mais gente poder ver esse vídeo, o que você achou. Ou se você quer que eu faça um resumo de cada uma dessas três obras, contando o que acontece em cada história, deixa aquele seu like aqui e escreve nos comentários, tá bom? Tô contando contigo, vamos pro último, que é o tal de Os Maias. Essa obra levou um pouco mais de tempo, levou mais de 10 anos para ele conseguir terminar. Era publicada em 2 volumes, né? É tão grande que precisou de 2 volumes para ser publicada. Lá nos anos, eu não lembro que ano, foi 2001. Lá no ano de 2001, a Rede Globo fez uma adaptação dessa obra numa série com 48 capítulos, né? Chamada Os Maias, que passou na televisão. Eu assisti na época, era muito bom, eu gostava bastante de assistir. Tem muitos rolos ali, muitas histórias se envolvendo, porque afinal Os Maias, ele faz um trabalho diferente, ele ocupa-se da história de uma família, a família Maia, por 3 gerações, então ele vai contando em 3 épocas uma história. Mas por que que ele se preocupa em contar em 3 épocas? Primeiro porque ele quer mostrar o panorama ali, um pretexto para fazer críticas à situação decadente do país. Então ele tá querendo criticar o Portugal através da literatura, ele utiliza isso para mostrar várias gerações os problemas ali em relação à alta burguesia. Também ele aproveita de uma maneira irônica, então ele define os personagens e situações para poder dar umas, vamos dizer, reclamada lá no Portugal, né? Do que estava acontecendo em Portugal na época. E por fim, ele faz uma abordagem hereditária. Isso aqui é importante, que entra lá no determinismo que nós já falamos. Nós falamos sobre o determinismo no realismo. Então, olha o que vai acontecer. Ele traz uma abordagem hereditária, isto é, os personagens carregam heranças dos pais, dos avós, mas não heranças financeiras, mas de características. Como se fosse, por exemplo, a hereditariedade genética de traços como os olhos, a boca, o nariz, cor da pele, cabelo. Só que ele também mostra que os próprios comportamentos muitas vezes podem ser hereditários, que é o que acontece ali com o desequilíbrio amoroso que o personagem Carlos herda da sua mãe. Bom, como eu prometi, hoje o vídeo foi bem curtinho aí, só para dar um panorama geral de Essa de Queiroz e as suas 3 principais obras. Se você gostou, é claro que você já deixou aquele seu like. Se você não gostou, por favor, deixa um comentário aí do que eu posso melhorar pro próximo vídeo, tá bom? Obrigado por ter ficado comigo até o final desse vídeo. Grande abraço, sucesso para nós, até o próximo vídeo. Fui!